focus on the pain. The only thing that's real. Fala aí, rapaziada, beleza? Vamos lá fazer um desagradável procedimento aí de transferência do Optimus. É mole? Desagradável porque meu amigo lá perdeu o pátio lá, teve um desentendimento lá com o rapaz do pátio e aí o rapaz exigiu lá que ele desocupasse e tal. E daí estamos indo remover o caminhão de lá e trazer para a porta de casa aí, rapaziada. Eu já falei essa semana aí com outro amigo meu que tem uns galpões aqui na minha região, que só faz caminhão, né? Para poder fazer pintura e tal. E vamos trabalhar de forma rústica nele. Hoje vocês vão acompanhar essa transferência aí. Olha, vou falar, eu tô achando que vai dar. Vai dar BO hoje, hein? Vai dar BO. Que ele vai vir numa plataforma, no Abitruc. E tem um monte de fio aqui na minha região que é fora do padrão, tá? Que a altura padrão aí é 4,60. Eu vou dizer pra vocês, o caminhão em cima da plataforma ele tem 3,60 mais 1,20 da altura da plataforma Bitruc, vai dar 4,80, vai dar coisa, tá? Mas vamos lá, vem comigo. Everyone I know goes away. É isso aí, tamo indo nos procedimentos aí, rapaziada, aí. Tamo levando o bichão aí. É mole. Ah, fica aí que eu já vou contar pra vocês, vamos acompanhar aí essa leva aí do bichão. E já vamos conversando aí, beleza? Fala aí, galera. Então, dando continuidade aí. A gente tá levando o Optimus embora desse pátio aqui que ele tava, tá? O meu amigo aqui que é latoeiro, ele teve um desentendimento ali com o rapaz do pátio e tal. E daí vai desocupar aqui, né? Então eu tenho um outro amigo mais perto de casa, que ele tem os galpões, que ele trabalha fazendo caminhão. E como o serviço aqui já estava contratado para fazer a funilaria, o rapaz vai terminar a funilaria dele lá em casa, tá? Ele vai terminar a funilaria do caminhão lá em casa, porque as peças já estão tudo compradas, ele consegue fazer lá. A gente está indo com o Optimus agora aqui, eu tô atrás da plataforma, tá? E falar para vocês que é triste olhar o meu caminhão assim, tá? Dá um aperto no coração. É foda, velho. É foda ir seguindo ele assim. Mas Deus vai abençoar, ele vai ficar novo de novo. Já continua o vídeo aí, galera. É, rapaziada, vocês estão pensando que é moleza? Aí. Deu um perrengue. Um perrengue para atravessar o bairro e chegar até aqui. Vocês não têm noção da loucura que foi. Dá só uma olhada. Remember everything.
Tá lá ele, galera. Chegando aí, graças a Deus, né? Vou falar pra vocês, deu um perrengue, tá? Uma loucura. Vocês viram anteriormente aí um exemplo na entrada dessa última esquina ali. Tá louco. E olha a diferença de altura ali. Fiação tudo fora do padrão, tá? Tudo fora do padrão. Se é dentro do padrão, o veículo passa, tá? Isso aí já serve de alerta já para quem for fazer o seu imóvel. Não faça com fiação baixa. Faça dentro do padrão, que é 4,60. Everyone I know goes away in the end. And you can have it all. É, rapaziada, tá aí. Assim finalizamos, né? É mole? Tá aí o bichão, ó. Como eu tinha dito aí no início, né? A gente literalmente vai ter um tipo de trabalho nele aqui. Que vai ser o jeito rústico da coisa. O que, que eu quis dizer com isso? Vamos fazer a lata, botar os esticadores e tal, para poder puxar aqui essa dianteira dele, tá? Trocar a folha frontal, encaixar a porta, esquadrar a gabina propriamente. Literalmente aqui. Como ele já ia ser feito no pátio lá do rapaz, né? Naquela posição na rua, ele também vai ser feito aqui na frente da minha casa. Fechou, galera? Obrigado aí, foi um vídeo que pra mim foi complicado fazer, tá indo atrás dele aí, vendo ele do jeito que ele ainda está, né? É sofrido, considerando o caminhão lindo que ele era, mas Deus vai iluminar, vai dar tudo certo. Grande abraço, Deus abençoe a todos, tamo junto. My sweetest